Chega aí, ele vai falar um e o parceiro vai falar outro. Ô, oh, Davi, chega aqui, Davi, comigo. Davi e o Davi e o Yuri que vai, mano, falar que os caras é amigo, mano. Os caras é amigo mesmo. É, os caras é irmão. Ó, chega aí. Vou falar pra você, Biel, pra você falar no, na orelha do Davi, eu vou falar no Yuri. Ó. Derek. Vai pra cá, Derek! Fala assim, eu quero chamar aqui na roda o Derek. Quero chamar aqui na roda, venha pra cá, Derek MC. É isso! Muito barulho pro Derek! Muito barulho para Derek! Diferentemente, Barreto! Faz barulho aí! Aê! Ô, peixe, você moscou, porque o moleque anunciou errado. Agora vem cá, anunciou certo. Você tá com vergonha, mas você vai ter que anunciar o certo, que o peixe errou. Na verdade, não é, é o Jesp. Derek. Eu coloquei errado. É o Jesp. Caralho, eu coloquei errado. Foi e aí errei, você parceiro. Vai falar assim, quero chamar pra cá, Jesp. Demorou? Venha pra cá, Jesque! Jesque, caralho! É isso! O melhor foi Jesque, caralho! Aê, vou anunciar de novo! Jesque, certo? Versus quem? Desculpa, hein, Jesque, perdão! Caralho, mano, eu caguei pro projeto de sequência, né, mano? Tirei o da X. Porra, mano, foi mal, mano, desculpa! Caralho, mano, sério mesmo! Jesque Barreto! Os menores representou, cara. É barulho pro Davi aí e pro Yuri, certo? É barulho nessa porra aí pro dois! Esse daqui é enjoado, hein? Tá porra. Ô, barulho, velho. É a frase, peixe. Fala pra nós a frase mitológica. Qual é a frase mitológica agora? Bill Gates. Mano, vai ser bagulho louco, hein? Só se liga na frase, se liga. Oh, dá um passo pra frente aí, Caldeirão, numa humildade. Aqui é Caldeirão, parça. Pode vir. Vem mais, mano. Pode vir, vem aqui perto. Todo mundo já tá molhado mesmo, família. É isso, ó. Pode vir pra cá também se quiser, ó, pra fugir mais da chuva. É isso. Ai, Calica. Olha só a frase, hein, ó. Vocês, mano, principalmente, hein? Ame a vida que você vive. Ô, oh, é sério, vamos respeitar, mano, o espaço da frase, mano. É um espaço importante, parça. Silêncio. É sério, mano. Silêncio. Vamos respeitar o espaço da frase aí, Caldeirão. Ame a vida que você vive. Viva a vida que você ama. Às vezes, construímos sonhos em cima de grandes pessoas. Mas grandes mesmo são os sonhos. As pessoas não são capazes de realizá-los. Repete de novo, Peixão. Ame a vida que você vive. Viva a vida que você ama. Às vezes construímos sonho em cima de grandes pessoas. Mas grandes mesmo são os sonhos. As pessoas não são capazes de realizá-los. Sabe quem disse essa porra, Jeff? Quem disse? Bob Marley, porra. Põe o um beat, Cauê. Põe o um beat, Cauê, caralho. Cadê o reggae? Não tem reggae, é rap hoje. Deixa eu chamar. Vocês vão falar Guarulhos City do Trap, Guarulhos City do Trap. Esse é o Bob Marley, o rei do reggae, Guarulhos City do Trap, Guarulhos City do Trap. Esse é o Bob Marley, o rei do reggae, Guarulhos City do Trap, Guarulhos City do Trap. Salva ele, cara. Não sou Sérgio, mas de flores eu trouxe ramos. E eu sabia que muitas vezes erramos, pecamos, tentamos. Eu tenho sonhos que me fazem ser pessoas, mas tem uma pessoa que me torna humano. Ou será que é sonhar que me torna humano? Eu já sabia que todo dia eu tava sonhando. Porque tem o Bob, tem Marley, o que é que aconteceu? Me sinto dentro de um filme, é o Bob, Marley e eu. E é por isso que eu sou primeiro fazendo, quero eu. Faço eu, posso eu, sei que eu sou sincero. Porque a vida é o meu sonho não tá na rede. Então eu não vou deixar ele atravessar pelas paredes. Eu tô vivo com ele, não vai ser destruído. E se eu batalho aqui, é porque eu também sou instruído. E eu tô aqui pra mostrar tudo de improviso. Porque eu não tô morto, então meu sonho tá vivo. 3, 2, 1, viva! Eu amo a vida aqui.
que eu tenho e tenho a vida que amo. Por isso meu desempenho não é ganhar, somente canto. Cê sabe que eu rimo na garoa, pois as pessoas elas têm sonhos, mas sonhos não têm as pessoas. Ou seja, será que os sonhos são mais importantes? O sonho de um menor, uma batalha de sangue. Também me sinto no filme fazendo poesia, sentado no Brasil dormindo trem pela minha correria. Ou seja, eu tô correndo atrás da paz, eu sou mais sagaz. Eu vou ler pra trás sobre ter a vida que tenho, eu não escolhi tê-la, assim como eu não escolhi ter minha cara na tela. Entendeu qual que é a parada? Mas ela tá lá. Então se eu não escolhi isso, é Deus que vai me julgar. É Ele que jogou a vida pra eu fazer, e o sonho que eu tive eu também não escolhi. Então Ele que me escolheu, Ele que pôde me ver pra hoje eu poder ser um MC. É isso, palminhas. Aê, primeiro round foi isso. Aê, mano, por ordem de rimas, barulhos e gritem alto pra um só. Barulhos pra quem curtiu as rimas de Jesp. Vai lá, filho, Barreto. Diferentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Barreto. Jesp 1-0. E tudo que vai? Volta! Tudo que vai? Volta! Como é o segundo round, Peixola? Escape da situação. Escape da situação. Qual é a situação? Mano, a situação é tensa agora, o do Oeste. Meu aluguel venceu. Mas eu fui assaltado um dia antes. E as contas não esperam. Meu aluguel venceu, mas eu fui assaltado um dia antes. E as contas não esperam. Vamos lá, Cauê, mete marcha. Levanta a mão aí, Caldeirão. Satisfação, certo? Bate de volta, bate de volta. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Continua com a mão pra cima, eu vou puxar, certo? Vou puxar, certo? Vem assim, ó. A fase ruim te assusta, mas ela já vai passar. Vai salvar ou vai viver? Vai viver ou vai salvar? A nuvem suja é imensa, mas não maior que você. Vai viver ou vai salvar? Vai salvar ou vai viver? Tô vendo o... Meu aluguel venceu, que eu vou fazer? Vou pegar 4,40 pra fazer meu RAP. Porque eu preciso sobreviver. Se meu aluguel algo ruim vence, por que eu não posso vencer? Pode vencer dentro da situação. Acabou o aluguel, não tem a premiação. Não tenho mais a grana nem pra voltar pro busão. Mas caiu o cash da estudante que hoje eu fui campeão. Só que quantos MCs perderam na primeira fase e não vão pagar o seu aluguel e perder a base? Sabe por que eu rimo na quebrada? Quando meu aluguel venceu, paguei com a folhinha da batalha. Ela não valia nada. Não valia nada, mas isso é medonho. A folha da batalha hoje vale o meu sonho. Até porque cada vez que eu fiz de verdade, as folhas das batalhas são meus currículos faculdade. Currículos faculdade, ridículos na verdade. Sabe por que eu vejo cubículos na cidade? A minha rima é louca. Minha mãe acorda às 6 horas da manhã e a folha que ela quer é outra. E eu sabia que eu fazia improvisado. Desde que eu saí pra cumprir o legado. Agora as folhinhas que me faz correr em círculos foi o que me fez envolver dentro do meu quadrado. Dentro do seu quadrado pra ser o meu flow redondo. Por isso que meu rap é hediondo. Sabe por que agora eu sou favela? Tenho folhas com nome, mas agora eu quero peixes dentro dela. Peixe dentro dela, mas o que o peixe faz? Ele tira a cautela. Até porque vi muitos manos que mandam bem, acaba morrendo com a própria boca só pelas notas de 100. Fala comigo. Fala comigo. É bate e volta livre. Sem ataque. Mas, mano, é sério mesmo. Se for bate e volta livre sem ataque, não faz sentido, né? Faz o que vocês quiserem. É livre. Vou puxar. Já dizia o cara, quem? Se eles te derrubarem seu papel, levantar, vai salvar ou vai viver? Se quebrarem suas pernas, usa os braços pra correr, vai viver ou vai salvar? E vem no Salva ele, cara!
Eu sei que a folhinha da batalha é importante, pois ela vale meu dinheiro, ela vale meu sangue. Só que eu quero dinheiro pra não viver na falha. Quando falo peixe na folha, não é o que apresenta a batalha, tio. É quatro versos, falaram que é dois. É, falou uma coisa agora ou outra depois. Não importa, sabe por que que eu mostro a voz? Isso só mostra que a corrupção também tá em nós. É, também tá em nós quando a gente vacila, quando pega o trocado do busão ou quando fura a fila. Isso é corrupção e vai ser improvisado. Não só em mim, mas também com todos que estão do lado. Falou peixes e folhas, do peixe nas paredes. Eu do peixe nos bares, eu do peixe nas redes. Mas dentro desses peixes, eu trouxe meu esforço. Porque a folhinha não é nada, só vale todo. Só vale todo meu esforço, mas acertaram meu torso. Ou seja, pela sua vitória eu também torço. Sabe por que que eu sou inteligente? De peixes morrendo nas redes. Era peixe, era adolescente. Era um adolescente dentro de uma tela. Falando sobre vela, eu acendi uma vela. Por você eu também torço. Eu trouxe alvoroço enquanto eu torcia pros outros. Eles torceram meu pescoço. Torceram meu pescoço, mas sou inteligente. Não toca no pescoço, meu pescoço tem corrente. Sabe por que eu faço flow? Você mesmo se matou. Eu mesmo me matei. Todo dia eu me mato. Todo dia eu faço rap. Meu boom bap de fato. Eu trouxe a corrente dentro dessa batida. Então agora bebo da minha fonte de água viva. Minha fonte de água viva. A rima que eu mandei na outra. Ou seja, eu te boto palavras na sua boca. Sabe por quê? Pai, então acorda. Jeff, aprenda a enxergar suas próprias cordas. Jeff, você é pra minha referência. Coloca palavras sim porque você tem essência. Te vejo como inspiração. O verso de rua, mas eu te deixei sem ar, então hoje eu tirei as suas. É isso. Bagulho, mano, tá chovendo, tá garoando, é muita energia emanada, certo? Vamos focar. Vamos focar, mano. É sério, é sério, é sério. Vamos focar, porque o bagulho foi louco mesmo, mano. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto! Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Jesper! Levanta uma mão e segura pro Barreto, Caldeirão. Só uma mão, só uma mão, só uma mão, só uma mão, só uma mão. Alguém quer esse mic aqui? Duas, três, quatro, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 32. 32 mãos pro barro. Segura aí, Cauê, por favor. Diferentemente, Caldeirão, levanta uma mão e segura pro Jesper. Vou contar. Uma, duas, três, quatro, cinco. E aí, Barreto, você é foda. É nóis, pra cima. Jesse, próxima fase!